Salve, é o da Praia na Visão. Gostei aqui na Tatuapé Conceito, certo, quadrilha? Tá gravando um pouco do meu dia a dia aí, certo? Tá gravando um clipão aí, falando de umas paradas aí que eu venho sofrendo no meu dia a dia aí. E marcha nas carenadas e vambora pro que é, tá ligado? É o Bruninho da Praia, fechado com a Tatuapé Conceito, ó. Aquele conceito de maloqueiro, fala. Cortou ele no espelho, ó. Ele um pouco mais pra frente. Aí, ó. Aí, aí, Bruninho. Achei que você ia, ó. Aqui, é. Se mole lá no espelho, aquele bagulho igual eu te falei. Cantando mesmo. Aperta assim agora, como se estivesse escolhendo. Volta lá no espelho. A humildade da gente, quem não pode mudar é a humildade da gente. Quem não pode mudar é a humildade da gente. E o que não pode mudar é a humildade de sempre. É, começa a olhar assim a roupa, ficou foda. Aí agora você vai começar a passar de novo o dedo lá, já vai escolher outro. Vai passando. Passa de novo. Agora você vai apertar e vai pular de novo. Então, rapaziada, aproveitando do Mequinhoff aqui, do clipe aqui, ó. Vou dar um presentão pro Bruno Mil Grau. Ele não tá nem ligado, os caras só vêm aqui, ó, só dá multa nos bagulho, né? Vocês que é MC aí, ó, já chega com os presentes também, não só vem pedindo as coisas aqui não, conceito não. Meu. É conceito mesmo, é rubro, é quente pegando fogo, né? Aqueles réplicas do centro não, 25 não, é batum aqui, ó, igual. Manda o pai. E aí? E aí, cachorro? Como é que tá? Suave? Da hora, pai, suave. Como é que tá? Aí, ó, de presente pra você não falar que eu não te dou Mentira. Nada. Mentira, é mesmo? Tá vendo? Falei pra você que ia te dar um presente, porra. Você desacreditou? Algum rublô, mano. É quente pegando fogo, né? Aquelas... É mesmo? 25 réplica do centro, não, tá? Você tá me trolando. Sata, saca lá e faz o teste lá pra você ver então, ó. Aí, rapaziada, se liga. Você é louco, rublozeira. Aí, eu tenho um especialista de relógio aí, aqui, ó. Aí, ganhou uma ferramenta. Aí é de 100 pra cima. Aqui ganhou uma ferramenta, hein? Belo relógio, mas... Aí, é verídico mesmo? Lógico, é pra ter vários anos. Senão, né? Ele não vai nem usar, hein, mano. É pra ter vários anos. Passar uns dias depois eu vou lá, tô lá na tua casa, que eu vou lá toda hora. Eu chego lá, não tiver esse relógio lá, vou embaçar na sua. Bonito presente, é isso mesmo, parabéns. Valeu, irmão. E aí, rapaziada? Quero ver se eu vou ganhar um desse aí também. Tem que fazer pro merecer, né? Hora de morfar. Fala. Pesadaço, filho. Esquece. Você lembra agora no outro vídeo lá? Na outra vez que eu vim, na outra semana, né, eu falei, ó, vou te dar um relógio, pá. Ele, é, grava aí, ó, ele tá metendo louco. E pá, tá gravado mesmo. Ele achou que eu tava, você achou que eu tava te enganando, né? Tá gravado agora mesmo. Agora você tá sem seta, né? Pateta. Ainda bem que você trouxe, senão você ia ser cobrado. Sem seta. Aí a lupa chegou, Bruninho. Aí, ó, mais um presente pra mim, ó. Mais um presente pra mim, ó. Hoje é dia de presentear. O Bruninho tá me presenteando, ó. Que isso? Hoje é o dia do Bruninho presente com o Papai Noel. O moleque lá dos óculos, que na hora que você quiser pegar as lupas mil graus. É ele que você falou que é a Ravela lá no bagulho? Ah, o Bruninho. Só que eu peguei com ele, você não falou assim, pá. Mentira. Só as puras, parceiro. Cadê? Trouxe aí, com a caixa com aí, rapaziada, aí. Ó. Já vai aparecer no canal. Só as puras. Vamos dar as lupas. Ele traz cacá. Cadê? Trouxe uma pra mim também, né? Tem umas aqui, mano. Deixa eu ver, deixa eu ver. Tem umas ali, ó. Vai, sai escolhendo. Aí, Bruninho. Essa é qual? Juliette, 24K. Juliette 24K. Quanto tem essa aí?
A sua é 24K ou é Juliette? É 24K minha. A sua é 24K, do Buex, a minha é Juliette. E o tamanho pequena. Do meu rosto, tá ligado? Eu mandei fazer. Eu gosto das grandes, parceiro. Eu tenho uma lá no meu carro, grande lá, só que eu não gosto muito não. Caralho, agora eu fiquei... Tá, porra, magnata, hein? Eu tô com a nata, tô tipo magnata. Não é ouro nem prata, é só dignidade. Atenção nas palabras que são colocadas. Eu mesmo carro-chefe, tô mandando salve. Aí, Bruninho, Bruninho, Bruninho. Olha essa mão, meu. Essa é top. Tá parando. Chave, hein? Olha lá, fechou? Olha lá, motorista e tudo, hein? E aí, Eric, tudo bom, mano? Daqui a pouco eu vou começar a juntar uns bigodes e vou contratar um motorista assim pra mim também. Vou ficar igual o Guarani. Deixa aí, show bonitinho, Bruninho. Olha! De T-Cross sem placa, fio. Tá metendo louco, é hoje. Ai, caralho. Cortando algumas gramas entre corrente e pingente, percebi que com a fama as coisas ficam diferentes. Mas o que não pode mudar é a humildade da gente. Amém. Pode mudar a humildade da gente. É isso mesmo, tá? Os caras acham que o bagulho é só chegar ali, pá, pô, sou famoso, tô com os caras. Eu falo de vocês toda hora, pô, pá de gente. Mas é sério, né? Fala mal de você. Eu falo. Ele falou mal de você, parça. Eu falo de vocês toda hora, eu não mando minha mãe lá na sua loja, nos seus bagulhos, é sério? Fala, leva o celular pra fazer ideia, parça. Minha mãe vai lá na loja, no bagulho dele, arruma, deixa da minha loja. Ô, Felipe, os únicos que não perreca, que não perreca é eu e você. É que vocês devem ser perreca. Porque quando eu não tinha nada, pô, vocês falavam, vem aqui, arruma, se eu deixar ele, vem aqui, pega aqui. E aí? Pô, você fica deixando os moleques mais maior te oprimir, você tá moscando. Legal, Paulinho. Oi, oi, oi. Isso. Valeu, hein? Black todo é da praia pesado. E nós mandar de coração, tá ligado, né, moleque? Já que é pra falar de Deus, eu tô sempre querendo mais. E pra fazer em Jesus, é claro que eu corro atrás. E lógico que agora o período é de transição. Pra detalhar as metas e expandir minha visão. E a minha cara é só montar na bone, ronca na quebrada. Deixa a caranga toda personalizada. Pô, tira a caixinha aí, ó. Dá 1.200, faz ela levanta a saia. E o piloto é o mesmo, Bruninho da praia. Avançando, longe do Zé. PG tá fechadão e nós. De rolê com a bandite, razantão nós vai de boi. O razantão nós vai de boi. Vai não naquele não. Pique, só glocada nos malotes. Salseiro virou. Volta aí, volta aí, vai. Vamos de novo, Bruninho. Escondata aí, ó. Já que é pra falar de Deus, eu tô sempre querendo mais. E pra fazer injus, é claro que eu corro atrás. E lógico que agora o período é de transição. Pra detalhar as metas e expandir minha visão. E a minha cara é só montar na bona e ronca na volta, quebrada. Carai. Deixa a cara pra toda a pode manter aí encostado aí, tá mais claro. Faz ela levanta a saia. E o piloto é o mesmo, Bruninho da praia. Alô, quadrilha, eu mesmo, carro-chefe. Postei aqui, ó, no mequinho pesadona, tá certo? Fiz uma música pesadona aí, falando do meu dia a dia e do meu cotidiano, do que eu venho passando aí, então não tinha como eu não lembrar do Bruno, lembrar do Dr. Felipe aí, que tá comigo em várias batidas mil graus aí, que me fortalece no dia a dia. Então eu tive que passar na Conceito, pra ficar no Conceito, gravar aquele clipão de maloqueira aí com os parceiros do dia a dia aí, fechamento. Aguarde, vamos pra família. Próxima, porque a próxima, depois da próxima... Sempre vai se tornar antiga, igual o Madruga falava. Vambora, marcha na carreta no que é. Esquece, tamo junto, rapaziada. Tá ligado? Se inscreve no canal aí, deixa um like. Todo dia tem conteúdo novo pra vocês. Cola aí, cola aí, maloqueirada aqui, ó. Passa aí aqui, ó. João aí, ó. Love Funk, João Love Funk aí, ó. Cola aí, ó. Dá um salve lá no Mequinho, ó, filão. Vai ser. Então manda lá. Ô! Oh!